prece de abertura para o Evangelho no lar. Rogamos ao Senhor Deus Todo-Poderoso enviar-nos bons espíritos para nos assistirem, afastar aqueles que possam induzir-nos ao erro e dar-nos a luz necessária para distinguirmos a verdade da impostura. Afastai também, Senhor, os espíritos malfazejos, encarnados ou desencarnados, que poderiam tentar lançar a desunião entre nós e com isso tentar desviar-nos da caridade e do amor ao próximo. Se alguns procurarem penetrar neste recinto, fazei, Senhor, que não encontre acesso em nossos corações. Bons espíritos, que vos dignais vir instruir-nos, tornai-nos dóceis aos vossos conselhos. Afastai-nos de todo pensamento de egoísmo, de orgulho, de inveja e de ciúmes. Inspirai-nos a indulgência e a benevolência para com os nossos semelhantes, presentes ou ausentes, amigos ou inimigos. Fazei, enfim, Senhor, que pelos sentimentos que nos animarem, possamos reconhecer a vossa salutar influência. Dai aos médiuns que encarregardes de nos transmitir os vossos ensinamentos a consciência da santidade do mandato que lhes é confiado e da gravidade do ato que vão praticar, a fim de que o façam com o fervor e o recolhimento necessários. Se estiverem entre nós pessoas que foram atraídas por outros sentimentos que não o do bem, abri os seus olhos à luz e perdoai-as, como nós a perdoamos, se vieram com intenções malfazejas. Pedimos especialmente ao nosso Deus Todo-Poderoso e aos nossos guias espirituais para nos assistir e velar por nós, hoje e sempre. Que assim seja. O que está mais ligado a vício? Obsessores. Então, qual que é o problema de a gente ter um obsessor que fica do nosso lado muito tempo, ou 24 horas por dia, ou um tempo que seja, de a gente ter um, ou dois, ou 10, ou 50 obsessores, porque, pasmem, existem pessoas que têm realmente 50 obsessores colados, principalmente os que têm os piores vícios, como alcoolismo, drogas e por aí vai. Mas a gente sabe que, na realidade, não é só isso que nos traz obsessores. É claro que essas coisas mais evidentes trazem obsessores que formam ligações energéticas mais fortes. Mas, mesmo a raiva, os maus pensamentos, a depressão, a tristeza, todas essas coisas vão sim promover ligações com obsessores. Então a gente tem que se fiscalizar muito nesse sentido. É claro que não é que você vai ficar triste 10 minutos, porque, por exemplo, a gente fica triste, óbvio. Roubaram seu carro, seu cachorro morreu, você perdeu o emprego, a vida está difícil. Claro que faz parte ficar triste, mas eu quero dizer assim, aquela pessoa que fica se alimentando disso e sempre reclamando e sempre vendo o lado ruim das coisas, é óbvio que nesse caso, dessa forma, sim, pode atrair obsessores. Mas hoje a gente vai falar mais propriamente sobre os vícios, não é? As pessoas acham que é exagero quando eu falo que a bebida atrai obsessora. Mas não é exagero, porque, pensem bem, o Joãozinho morre, desencarna, chega no mundo espiritual, não existe bebida. Ele não vai lá no nosso lar, não existe bar no nosso lar, claro que não. E ele se sente mal porque também está em outra vibração. Então, o que ele vai vir? Ele vai vir para a Terra, vai procurar um bar, vai procurar pessoas que estão bebendo para poder beber junto com elas. Porque a hora que a pessoa bebe, ele vai lá e suga a energia dela e se alimenta disso. Então isso a longo prazo vai causando uma tristeza, uma depressão. Todas as vezes que nós temos obsessores perto de nós, todas as vezes que nós estabelecemos ligações fluídicas com eles, nós vamos diminuindo a nossa vibração. E sempre, cada vez mais depressivo, cada vez mais triste, cada vez mais infeliz. E é por esse motivo, né, que tem tantos famosos, ricos, que tem tudo, tem fama, tem dinheiro, tem poder, tem milhares de fãs que se suicidam. Eles vão promovendo cada vez mais esse tipo de ligação com espíritos obsessores, seja pela bebida, pela droga, pelo sexo, por vários erros, pelo orgulho. E aí não adianta,
ele vai ficar contaminado. Então a gente sabe, por exemplo, que esses vícios e esses obsessores vão trazer a gente para o buraco. E as coisas boas, como a caridade, o bom pensamento, o auxílio ao próximo, vão levar a gente para a felicidade. É isso, e não tem regra diferente disso. É realmente isso, e acabou. Então, pessoal, nós temos que evitar ao máximo qualquer hábito que nos faça mal. Porque não vai só nos fazer mal, vai sim atrair obsessores. E, infelizmente, o planeta Terra está lotado de obsessores. E aí vem a pergunta que me fazem sempre: por que que Deus permite que obsessores possam viver entre nós? Bom, primeiro é porque nós estamos no grau evolutivo parecido com um deles, não é verdade? Pouca diferença. Se eles estão nesse erro ainda, muitos de nós foi viciado, foi obsessor por muitas vezes. Segundo, nós temos o livre-arbítrio. E se você não faz nada de errado, nenhum espírito obsessor consegue nem chegar perto de você, nem te dar uma mensagem, nem falar com você, nem entrar na sua sintonia. Entende? Então, o livre-arbítrio é o que nos faz a defesa. Tem gente que fala: pô, mas eu acho mancada isso, quer dizer que eu não consigo me defender dos espíritos. Consegue? Ficando em boa vibração e fazendo certo. Dessa forma, nenhum espírito vai conseguir te afetar, nenhum espírito vai conseguir tocar em você. Essa é a forma que você pode fazer para se defender. Nosso Senhor e nosso Deus, luz da verdade, do bem e do amor. É nosso dever te agradecer por se fazer presente durante toda a nossa reunião, iluminando-nos e abençoando-nos com sua luz, amor e graça. Obrigado, Deus Pai, por nos permitir conviver com pessoas maravilhosas, por nos conceder a graça de viver e com saúde, de pensar e agir, de realizar sonhos e projetos, de amar e ser amado. Perdoa-nos, Pai, pelas nossas falhas e ajuda-nos a melhorar a cada novo amanhecer. Te agradecemos e a ti dedicamos todo o nosso trabalho e resultados alcançados por essa empresa, que a cada dia se fortalece e prospera nos preceitos do bem, da ética, responsabilidade e respeito. Nos permita, Senhor, retornar com segurança aos nossos lares e familiares. Cremos que teremos uma excelente e vitoriosa jornada de trabalho daqui para frente. E a ti depositamos os desafios que estão por vir, bem como todas as nossas conquistas. Por tudo isso, lhe damos graça, honra e glória. Em teu santo nome, nosso Senhor e nosso Deus. Amém.